tarde. Boa tarde. Olá, rapazes. Tem um pro fundo aqui, casinha. Não acredito. Ah, na moral. Tem varanda aí, fundo. Varanda passou e um fundo aqui na minha frente. Vem cá. Vanda, pulou, pulou. Vanda, vanda, vanda. Mano, eu sou muito ruim, cara, com essa pistola. Não adianta. Tá, tá, tá. Mano! Me dá pra bloquear aí, cara. Não, não, me dá esse aqui. Mano, eu sou a pior glock do Brasil. Ah, é a USP. Tem vários. Um cara rato. B. Plantando B. Vai entrar meio aqui, camarada. Varanda. Vai entrar meio. Boa, boa. Varanda entrando. Ficou aí não. Quem smokou aqui? Mais varanda, mais varanda, mais varanda. Tem varanda ainda. Tem dois, três varanda. Aí, ó. Varanda tem. Só meio. Dropa arma aí, a Helene. Laranja. A caixão. Tudo pro fundo, cara. Tem bug fundo bangar, aqui? Vou bangar e tu abre. Não tem. Banguei. Tinha R$2 do meu salário, poderia mudar. Mais dois, mais dois. Ai, meu Deus. Tinha mais dois fundo, hein. Tá. Ah, mano, a gente vai pra esse round, hein. Fodeu, mano. Mais ninguém, pai. Até uns. Fanda. Valeu, valeu. Nada meio. Fundo. Tem meio, BT. Meio, mano. Peguei um cachorro. Preciso de ajuda. Tora no meio, tora no meio. O cara de help tava distraído. Flashbang out! Flash. Deploying a smoke shield. What the fuck? Tinha spike fundo. Tá a help querendo ir pra varanda. Casinho? Cara, errou tudo, mano. Vai ser B 100%, pode ir B. Pode B, pode confiar. Vamos fazer dois B então. Boca na boca, eu vou sair atirando no spray. No, na... Oxi. Bora. Tô costa dele fundo. LOL! Tô cheatado. Deixa eu pegar o pé, tô de AWP. Oh, matei três. Boa. A Star joga muito, mano. Caralho. 54. Fuck. Base TR na esquerda. Verde, na esquerda. Na esquerda, carrasco. Oh, mais um. Tem carro, tem carro. Tu fala um CT, mano. Tem um escuro, um escuro. Não escutou ele não, pô? Não, na esquerda falei. Ah, sim, sim. O cara é surdo, pô. Falei errado? Ou vou matar um cara em 10 segundos, tá? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Matei. Fundo. Não, vocês viram ele, vocês viram ele me matar correndo, cara. Maldito Tony Hawk, skater. Mano, ele abriu correndo e me deu uma bala. Abre fundo, em cima e embaixo, vai! Meu Deus. Gary, can you drop one, please? Why you speak English, man? He's from Brazil, another? Man. You don't need to speak English. He speaks Portuguese. Estou praticando, manito. Then suck my dick. Rato, rato, rato. Que rato, olha. Hã? Por baixo. Rato.
¡Abre, mira! Ah, tirei 30 só. Meio ainda, caixa gorda. Ai, pedaço de idiota! Tá bom, oi. Uma balsa só. 60. Isso é ruim, moço? Menos 60. Linda! Boa! Ó, vai ter escuro baixo. Flashbang out! Caiu CT. Costas, costas, carrasco. Varanda, varanda. Meu amigo. Tem uma garrafa. Varanda CT. Tá CT e varanda. Boa. Essa arma é muito broken. Tá meta, né? Essa arma aí, Mac 10 e meta, né, galera? Joga no competitivo com essa arma aí também? Só tem eu de Iglo. De quê? Cabeça. Bem, laranja, bem. Tá, sitio, sitio, no hay yo. Oh, perdón, man. Espetini. Ey, vai, vai aí. Banga fundo, bora. Não tem respawn, mano. Vamos varando então. Não tem problema, não. Respawn, mano. Foda-se, respawn, cara. Vai, vai, vai. Confia, confia. Não, não, não. Vou bangar, vou bangar. Bangue, tá safe. Ah, já, ele já pediu respawn. Tá. Nossa, tá aqui, azul. Cara, mano, meu coração gelou, moleque. Meu Deus, carrasco. Faz uma pra Deus. Pro fundo, tá plantado pro fundo. Vai, filha da puta, planta, filha da puta. Irmão? Carrasco do céu, meu amigo. Hoje não é dia de ser assim, não, carrasco. Fala tu. Melhor jogar uns lolzinho. Cara, velho, os caras ficam gritando no meu ouvido, mano. Não, não, mas tu também tá moscando. Nem defusando o cara tava, velho. Aí é foda. Mas porque ele é ruim. Ah, os caras cagam, velho. Tá louco. Por que eu não fico cego, mano? Eu fico cego, mas ele não fica cego, cara. Eu errei a flash aqui, eu tô acostumado a atacar a granada no Valorant, que você tá com a granada correndo, tá ligado? Aqui não, aqui tem que parar, atacar a granada e se movimentar. Só faltam três, três. Apaga o fogo, vou rushar sem parar. Apaga o fogo, hein. Trai fundo, vamos, fundo. A gente vai perder, mano. De virada ainda. E agora? Oh, meu Deus! Muito. O zego do zoio. Boa, boa. Caixa gorda, caixa gorda, caixa gorda. CT. Do meu lado, do meu lado! CT, CT! Toma KS, abre mira! Calma, calma, mano. Meita, meita. Caralho, mano, que maluco cagado esse carrasco aqui, mano. Meu Deus. Mano, eu tenho muito medo, cara. Vai fundo aí, que a gente não foi fundo há muito tempo. Segura a curva baixo, não, mano. Escuro baixo, escuro baixo. Toda hora escuro baixo. Pode ter rushado o curo, mano. Do fundo? Tô cego. Rampa, rampa de scout, miado. Morto, morto, morto. Tenta pra fundo. Plantando pro fundo. Deixa eu ver tempo, mano. Mas... Fundo, fundo. Fundo, fundo. Fundo, fundo último. Acabou o mapa. Ai, meu Deus. Era só pular. Tu não tirou nada da... Eu fui burro, mano. Eu não devia ter ficado ali. Ruxa ver, mano. Meia goma, não comprei essa burraço. Eu apago o fogo, vai. Vai não, mano. O cara tá de AWP na frente. Pera aí. Tá. Caralho, mano. Vamos comer. Vamos. Bora. CTI e fundo de AWP. Ah, cara. Mais um rampa. Boa! Dois rounds, bora! Três rounds. Mais um! Mais um! Boa!
back. Pushó. Fora da B, menos 35, na boca, na porta. Escuro. Caralho, como você deixou morrer, velho? Fugi, galera. Bom, a flash eu errei, não tem problema não.